dissemos nós há pouco. E não é só hoje ou às vezes, mas sim amor na e para a vida toda. A paz é feita de lugares, atitudes e pessoas. Pessoas essas que nos dão força e muito carinho. Pessoas que nos dão colo. E que bom que é o colo da nossa mãe.
Como diz Madre Teresa de Calcutá, a paz mundial começa com um sorriso. Saibamos sempre inspirar-nos no sorriso das nossas crianças e vivamos em paz e com paz todos os dias da nossa vida. Boa noite e obrigada. Gostaram? Sim? Agora vamos continuar. Desta vez vamos passar um diaporama que também tem mensagem e espero que no espaço que estão. Temos uma tradutora. Enquanto se prepara outro grupo de crianças também para nos dar a música que nos deram agora. Que eu penso que estas músicas de paz, tranquilidade, também nos tranquiliza a nós. E então, agora, passam o dia por ano. Obrigada e até já. Thank you.
Mais uma vez, boa noite para aqueles que estão a chegar. Vamos continuar o espetáculo e agora, da escola Comendador Ângelo Azevedo, vamos, acompanhados pelo professor Miguel Costa, as crianças vão tocar duas músicas. Para eles, um grande aplauso. Para começarem esta música de novo. Eles estavam um bocadinho envergonhados porque a professora de música, a professora Aurora Emília, não pôde estar com eles, por isso eles não estavam à vontade. Eu também não conhecia a música para ajudar, mas estiveram muito bem. Não é? Gostaram?
Sim. E chegou o momento de chamarmos as pessoas responsáveis para a paróquia. Padre Campos não veio. Padre Ribeiro não andava aqui. Ó Padre Ribeiro. Eu fugi. Está aí. Em nome da paróquia, eu pedi ao Padre Ribeiro, como já é habitual, ele nos dar uma pequena mensagem, ou dizer, digamos, a melhor maneira. Ele diz que agora que já está afastado, mas, desculpe, obriguei-me a fazer assim. Da escola chama a professora Lourdes, se possível, e da junta de freguesia, Amor Simões. Para eles também, uma grande salva de palmas. Muito obrigada. Muito boa noite a todos. Eu não vou falar em nome do parque da freguesia, porque eu não sou parque da freguesia, mas queria deixar uma mensagem muito simples neste dia de festa da paz. Recordemos que a paz é um dos valores essenciais da vida da humanidade. A paz. Há outros valores. A verdade, a justiça, o amor. Mas hoje estamos centrados no valor da paz. E a paz é essencial. A começar logo por nós mesmos. Se nós não vivermos em paz, a nossa paz com os outros também não está muito segura. A paz é essencial para a família. E creio que a família vive muito melhor em paz do que em guerra, em violência. Todos entendem isto. Só não entende quem não quiser. E por aí fora, portanto, a paz nas comunidades, na paz nas nações, a paz no mundo inteiro. E reparei que esta mensagem de paz para o mundo inteiro está numa frase da Bíblia muito simples que nós recordamos neste tempo passado, tempo de Natal. Uma mensagem que vem do céu e é dirigida aos pastores. Uma mensagem que vem do céu e é dirigida a cada um de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. É sempre bom ouvir o Sr. Padre Ribeiro. Tem sempre boas mensagens para nós. E aquilo que disse, de facto, é fundamental para todos nós. Eu estou aqui em representação da escola, do agrupamento de escolas do Dr. Ferreira da Silva, mais concretamente da Escola Comendador Ângelo Azevedo. E, de facto, fazer uma iniciativa destas é de louvar, pois é com estes momentos que nós podemos parar um pouco, refletir, e pensarmos que, de facto, sem paz, nós não andamos bem, nem nós próprios, nem conseguimos também que à nossa volta essa paz exista e que estejamos bem uns com os outros. Aqui este diaporama que nos foi apresentado, eu gostei imenso, e à professora Alda, que teve o trabalho de o encontrar, obrigada. Mas realmente o diaporama está muito bonito e fez-me pensar. O Sr. Padre falou agora aqui na mensagem que nós vivemos no Natal, mas também eu pensei na frase que Jesus, quando apareceu aos apóstolos, disse: a paz esteja convosco.
por alguma coisa é, de facto, sem paz, nós não andamos bem. Que ela exista, que consigamos realmente fazer com que à nossa volta haja paz, para que todos nos sintamos melhor e ajudemos as nossas crianças, os nossos jovens, também a preservarem, a lutarem pela paz e a que ela exista à nossa volta. Obrigada também, Sra. Marco, pelo convite e que esta iniciativa continue, de facto. É sempre bom para todos nós. Obrigada. Obrigado, Professor Lourdes. Obrigado, Padre Ribeiro, em nome da paróquia. E a professora Lourdes, em nome do agrupamento de escolas. Nós representamos as três entidades da freguesia que, articuladamente, têm contribuído, cada um à sua maneira, para que a paz se mantenha e se mantenha muito positivamente na nossa comunidade. Não foi sempre assim e não é assim em todas as comunidades. Portanto, nós só damos valor quando perdemos esta paz. Felizmente, na nossa comunidade, esta paz tem reinado, felizmente. Fazendo um bocadinho de história, este é o 53º aniversário que a Igreja nos convida a celebrar o Dia Mundial da Paz, sempre no primeiro dia do ano, uma forma de começar o novo ano, começar com o Dia da Paz. Este ano, deixa ver se eu me consigo lembrar o tema, a paz, caminho de esperança, diálogo, reconciliação e conversão da natureza. Conversão ecológica, peço desculpa. Portanto, é um apelo já para vivermos em paz com Deus, com os irmãos e com a natureza que tem sido muito agredida nos últimos tempos. Este ano, temos a particularidade de termos connosco uma equipa do destacamento da GNR de Oliveira das Meias, que nos vai ajudar a refletir sobre uma grande chaga, um drama que neste momento afeta a comunidade, particularmente as nossas famílias e particularmente as crianças. É a chaga, é o pecado da violência doméstica. Eu queria agradecer muito aos militares que estão connosco. Eu sei que eles estão de folga e fizeram um favor especial de virem refletir um bocadinho connosco sobre um trabalho que eles têm apresentado sobre violência doméstica. Eu queria então pedir aos militares que se aproximassem, porque vão ser eles que vão dar seguimento agora a esta reflexão. Tá? Portanto, muito obrigado. Apresentem-me os nossos cumprimentos e os nossos agradecimentos ao Sr. Comandante do Destacamento e ao Sr. Militar Bruno Fonseca e à Liliana Souza, os nossos profundos agradecimentos. Está? O microfone é vosso. Boa noite. Em primeiro, resta-me agradecer ao Sr. Presidente o convite que foi feito ao nosso Comandante de Destacamento. Ele, infelizmente, não conseguiu estar cá hoje. Pedimos a nós que viéssemos. Para quem não nos conhece, nós fazemos parte da secção de prevenção criminal e policiamento comunitário. Isto é, escola segura, como eu digo. Atualmente, não trabalhamos só com escolas, infelizmente. Temos um universo muito grande de escolas, idosos, comércio. Estamos a trabalhar quatro elementos, quatro conselhos. E hoje, como disse, viemos estragar um pouco a vossa festa. Isto é a festa da paz e nós vamos falar de violência. Vamos tentar ser rápidos, 10 minutinhos, 15 no máximo. Vamos expor o que é a violência, as causas da violência, os dados estatísticos do Conselho de Oliveira das Meias. Quantos crimes, qual a faixa etária, quantas senhoras, quantos senhores. E, no final, vamos falar sobre a tipificação do crime, que isto é um crime, e além disso que é um crime público, que é o quê? Qualquer pessoa que saiba que existe esse crime na porta ao lado, na porta em frente, tem o dever de comunicar à guarda, à PSP, ao Ministério.
Eu vou passar a palavra à minha colega, que eu tenho que fugir lá para cima, que é para ir adiantando, porque o coisito daqui lá para cima não dá. Muito obrigado, boa noite a todos. Boa noite. Como o meu colega falou, eu vou tentar ser o mais breve possível, só guardar um bocadinho para acompanhar. Corre, Fonseca. Estás a precisar. Como o meu colega falou, e como falou o Sr. Presidente da Junta, a violência doméstica é crime público. Infelizmente, está a ser relatado muito na nossa televisão. Não é de agora. Isto não é uma coisa que começou a acontecer agora, já acontece há muitos anos, só que agora a televisão dá mais notícias. Agora temos um Correio da Manhã que está sempre em cima do caso e é muito mais relatado. Mas o que nós vamos falar agora já acontece há muitos anos. A única diferença é que antigamente não era crime público e agora é crime público. Eu já vou explicar mais à frente o que é isso. Eu vou tentar ser muito rápido, porque vocês têm muitos participantes, por isso eu vou falar um bocadinho rápido. Se alguém no final tiver alguma dúvida, quiser expor alguma situação para não o fazer aqui, porque esta situação é delicada, estão à vontade para ligar para a Jânia Oliveira das Mães e para falarem comigo, está bom? Pronto. Vamos falar uma introdução, os tipos de violência doméstica, pronto, o meu colega já passou. A violência é um tipo de comportamento que causa danos a outras pessoas, seres vivos ou objetos. A violação da ordem, das regras da vida em sociedade. E entendamos a violência enquanto ausência e desrespeito dos direitos dos outros. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a violência é o uso intencional da força física ou do poder sob forma de ameaça ou real contra si próprio, contra outra pessoa ou contra um grupo ou comunidade, que tanto pode resultar ou ter uma forte probabilidade de resultar em ferimento, morte, danos psicológicos, problemas de envolvimento ou privação. Isto quer dizer o seguinte, a violência, a maior parte das pessoas associam à parte física, mas não é só. Existe a física, a emocional, a sexual, que infelizmente acontece muito nos relacionamentos. Isso tudo é a violência. O privar a outra pessoa do dinheiro, a privação de sair, a privação de ter vida social, a privação de ter um trabalho, isso tudo está englobado na violência. A violência acontece todos os dias e é dirigida contra homens, mulheres, crianças, todas as idades. Normalmente, quando se fala em violência doméstica, nós associamos sempre contra a mulher. Mentira! Existe muita violência doméstica contra homens. Normalmente, não é tão denunciada. E a violência contra os homens não é tão física, é mais emocional. Na maioria... Ih, agora foste muito rápido. Na maioria dos casos, esta violência é efetuada em frente a crianças. E essas crianças vão crescer a pensar que a violência é normalíssima. Se não quebrar o ciclo, essas crianças, além de ser vítimas, vão associar que a violência doméstica é normal. E o que é que vai acontecer no futuro? Vão ser futuros agressores. A violência doméstica consiste naquelas três situações. O aumento da tensão, o ataque da agressão e depois existe a lua de mel. Isto é um ciclo vicioso. Isto acontece sempre. O que é que acontece? No dia a dia, o agressor começa a ficar mais irritado porque a mulher ou o marido não fez. Eu vou falar sempre no caso feminino, que é o que existe mais. O marido chega à casa e a comida não está boa, está sem sal, a roupa não está bem passada a ferro e começam as simples discussões. Tu não prestas para nada. Eu não gosto disto assim, tu não vales nada e começa a aumentar a tensão. Até que chega uma parte que vai à agressão física, que é o ataque, por assim dizer. A seguir, a pessoa até vai apresentar queixa, ou não, ou até denuncia, ou não, cai em si e o que fez a geneira. O que é que vai acontecer nos dias a seguir? Lua de mel. Vai chegar a casa, vai trazer uma florzinha, vai vir muito simpático e foi só aquela vez. O Benfica perdeu, desculpa, eu estava zangado. E ela acaba por acreditar, infelizmente. E é lua de mel. Dois ou três dias depois, começa tudo outra vez. E andamos nisto. E este ciclo dura anos e anos e anos. E às vezes é quebrado. E denunciam. E vão à GNR, ou vão à PSP, ou até vão ao tribunal.
E o que é que acontece muitas das vezes? A lua de mel até dá uma viagem, ou até dá ir ao restaurante mais íntimo e acaba por voltar tudo outra vez. Existem muitos casos de sucesso que aquilo é quebrado. Existe. Mas há muitos que não. Tipos de violência doméstica. Violência emocional, violência social e violência emocional. Qualquer comportamento do companheiro que visa fazer outro sentir medo ou inútil, é aquela boa frase do não prestas para nada, não serves para nada, se não estiveres comigo, quem é que te vai querer? Isto é violência emocional. Violência social, qualquer comportamento que tenta controlar a vida social do companheiro através, por exemplo, impedir que este visite familiares, amigos, que tenha contas na rede social, que agora há muitas redes sociais, há maridos e esposas que proíbem o companheiro de ter redes sociais, de não poder sair com os amigos, não poderem jantar com a família, sempre que estão com familiares, estão acompanhados, nunca podem ficar sozinhos, e isso é violência social. Violência física é aquilo que nós todos sabemos o que é, os empurrões, os pontapés, é tudo que seja físico. Violência sexual. Existe ainda, infelizmente, a ideia de se somos casados, se temos uma relação, temos de ter relações sexuais. És obrigada ou és obrigado a ter relações sexuais. Não. Obrigar alguém que diz que não quer ter relações é violência sexual, é violação. Violência financeira, controlar as contas. Infelizmente, muitas das vítimas trabalham, mas não conseguem ter o seu próprio dinheiro, não conseguem ter capacidade de saber o quanto têm e se o podem gastar, porque os maridos ou as mulheres controlam tudo, não vão às compras sozinhos, se o for, é o marido ou a esposa que paga, é tudo controlado. Perseguição. É o que nós ouvimos, infelizmente, agora muito até falar nas notícias. Mesmo já depois dos divórcios e de estarem separados, existe muitas pessoas que fazem este tipo de perseguição. É esperar à porta do trabalho, é uma forma de criar o receio da outra parte para tentar que a relação volte ao que era. Causas da violência doméstica. Abuso de substâncias, álcool e drogas. Infelizmente, nós estamos aqui numa zona que o vinho é bom, e tentam acabar com ele e não conseguem, mas tentam. E o álcool é um dos fatores, a droga também começa a ser, mas o álcool é um dos maiores fatores de causa de violência doméstica. Não é que o álcool faça a pessoa ficar violenta, mas faz disputar o comportamento da pessoa. Penso tu, eu trabalhei muitos anos de violência doméstica antes de estar nesta secção. Eu fiz muitos inquéritos de violência doméstica. Vi muita situação e eu não acho que o álcool é a violência doméstica, mas já consegue explotar nas pessoas a violência que já lá está. Desemprego, problemas de saúde mental, incapacidade de enfrentar situações. Isto vai acontecer muito nos jovens de hoje em dia, porque os jovens de hoje em dia estão a ser educados a terem tudo, a não saberem lidar com as frustrações. E quando dizem não ou recebem não, ficam violentos. Não sabem lidar com as suas frustrações. Isolamento e excessiva dependência do agressor. Isto é um ciclo. Se eu estou junto com esta excessiva dependência do agressor, infelizmente, as vítimas, se o agressor bloqueia toda a família, os amigos, o dinheiro, eu vou começar a acreditar que ele tem razão. Que eu não presto para nada, que eu, sem ele, quem é que eu era sem ele? E vou ficar completamente dependente dele, eu vou precisar dele para tudo. Há situações que as mulheres não conduzem, mesmo tendo de carta, não conduzem, ou não pegam no carro, precisam do marido até do carro para ir ao médico, porque não têm ordem para isso. E acreditam que tudo o que ele diz é verdade, então precisam sempre dele e ficam dependentes completamente do agressor. Consequências da violência doméstica. Físicas. Entre as consequências físicas mais comuns é as nódoas negras,
às vezes, situações mais graves, costelas partidas, ossos partidos, aquelas desculpas que às vezes a gente ouve, ah, eu caí, bati com a cabeça, coisas deste género, tudo o que seja físico. Em caso de grávidas, infelizmente, nós temos muitas mães que perdem bebés por causa destas situações. Existem muitos agressores que agridem as mulheres ao pontapé nas barrigas quando estão grávidas, que provocam aborto. Psicológicas. Em muitos casos, a violência doméstica e o agressor induzem as vítimas a sentirem-se culpadas pela violência, acabam por, infelizmente, muitos suicídios e a maior parte dessas vítimas estão com depressões. Depressões essas que, às vezes, nunca mais... Para já a depressão nunca é curada, mas muitas delas ficam em depressões profundas para o resto da vida. Financeiras. Em muitas relações abusivas, o agressor limita o acesso da vítima a oportunidades de emprego, com o tornar economicamente dependente. Muitos agressores não deixam as mulheres trabalhar. Ou é a fábrica porque tem muitos homens, ou no escritório porque andas vestida assim ou assado, ou a saia mais curta ou mais comprida, e não deixam trabalhar e ela acaba por ficar dependente financeiramente. Familiares. As crianças expostas a abusos domésticos durante a infância apresentam um risco acrescido de vir a desenvolver problemas psicológicos comportamentais. Assistir à violência doméstica também tem geralmente um impacto negativo no desenvolvimento emocional, social e comportamental e cognitivo da criança. A maior parte das vezes, o agressor já agride à frente dos filhos de propósito, porque já sabe que a mulher, quando os filhos estão presentes, vai acabar por ficar mais submissa ao que o agressor pretende. Aqui temos os dados estatísticos, como o meu colega falou já um bocadinho. Vítimas de 2019, nós estamos a falar só do Conselho de Oliveira das Mães, e saliento que estas são as queixas apresentadas no posto da GNR. Qualquer pessoa pode apresentar queixas na PSP, noutro qualquer posto, e quer no próprio tribunal. Homens 23, mulheres 135. Eu já fico admirada com estes 23 homens. Estas cores não ajudam muito. Em termos de homens e mulheres e as idades, podemos ver que a faixa etária que existe mais agressões é os 45. E depois, novamente, os 58. Mas também já podemos ver que nestas faixas etárias muito novas, 18, 19 anos, já começa a haver violência doméstica, violência no namoro. Oliveira das Mães é que tem, Oliveira das Mães, freguesia de Oliveira das Mães é que tem o maior número, Tucujães, Lula, Fajões e São Roque, com 9 casos. E volto a salientar, estas são as denunciadas e as denunciadas no posto de Oliveira das Mães. Pronto. Eu não vou ler isto tudo. Violência doméstica, como o meu colega falou, como eu falei há um bocadinho, é crime público. Isto quer dizer o seguinte, qualquer pessoa que tenha conhecimento que alguém é vítima de violência doméstica deve, e é obrigatório para funcionários públicos, denunciar a situação. Isto é, eu sei que a minha vizinha apaga. Eu ouço os gritos, eu ouço os móveis a andar, eu ouço a louça a partir, mas é a minha vizinha, e entre marido e mulher ninguém mete a colher. Errado. Eu sei que às vezes não querem denunciar porque depois ela vai saber e ainda vai haver problemas para mim. Fácil. Ligam para o posto da GNR. Não é necessário identificar-se. Pode ser chamada anónima, pode dizer eu não me quero identificar. Não há problema nenhum. A GNR vai lá e faz o trabalho deles. E depois dizem assim, oh, e depois ela desiste da queixa. Não. As vítimas, no caso de violência doméstica, não podem desistir da queixa. O que é que acontece muitas das vezes? A violência doméstica acontece dentro de quatro paredes. O que é que acontece muitas vezes é que as testemunhas são quem? Os filhos. E os filhos têm o direito a não prestar declarações depois em sede de inquérito e de julgamento. E a esposa a mesma coisa. Mas isso já é outra coisa mais à frente. Agora, a denúncia deverá ser sempre feita. Porque a GNR vai lá. Até às vezes o só a GNR ir lá pode ajudar bastante. E depois vocês não sabem o que é que está lá a acontecer. Quando se ouve os barulhos, denunciem.
Aqui está o... Anda para a frente. Pronto, tem um público, como eu disse. Se quiser, há pessoas que não me ligam e até agora lembro-me de outra situação. Eu tive situações que, não, em vez de telefonar, mandavam cartas. Como podem não fazer? Podem fazer uma carta anónima e enviar para nós, enviar para o tribunal. Outras das situações é ir ao hospital. Vão ao hospital com marcas, que muitas situações acontecem isso. As notícias às vezes chegam-nos porque o próprio médico... Ai, eu posso, doutor, eu caí nas escadas. Eu tenho como é que se chama agora no olho. Ah, foi nas escadas, não foi? E aí o próprio médico vai chamar a polícia ou faz um relatório e é enviado para o tribunal e isso dá um inquérito de violência doméstica. A pessoa, em vez de denunciar a GNR, a primeira GNR, vai ao hospital e faz logo a denúncia. E podem também a queixa eletrónica. Isto agora as novas tecnologias também dá para isso, dá para fazer logo a queixa eletrónica. Pronto, a GNR, isto agora... Me interessa muito. A GNR tem um núcleo próprio que trata dos crimes de violência doméstica. Tem em São João da Madeira. Antigamente chamava-se MUM, agora chama-se NIAB. Tem elementos próprios que são eles que fazem os inquéritos e encaminham o processo todo de violência doméstica. Policiamento de proximidade, proactivo, a interação entre a polícia e o cidadão. Pronto, isto. Desafio, reduzir a violência numa sociedade. Ei! Então! Tu queres ir embora, mas também. Ah, eu percebo. É, estes são mais giros que nós, eu estou. É. O que nós queremos, estas ações que nós costumamos fazer, a escola já nos conhece, nós costumamos ir às escolas falar sobre alguns temas e alguns vamos falar sobre violência doméstica, não violência doméstica, por assim dizer. Mas às vezes violência no namoro, porque infelizmente isto começa a acontecer muito entre os namorados. E o que é que nós pretendemos com isto? Nós, de GNR, queremos que estes crimes que apareceram ali, que aqueles números baixem, que as pessoas estejam sensibilizadas que é crime, que não é normal isto acontecer. Porque nós vamos a algumas escolas, mais até do interior, que o meu pai bate na minha mãe, e falam aquilo como uma normalidade que não pode acontecer. Violência doméstica é um crime público, tem que ser denunciado. E só depois denunciado, depois diz, ah, a GNR vai lá e não faz nada. Nós já estamos fartos de ouvir isso. A GNR vai lá e toma conta da situação. E depois o tribunal vai fazer alguma coisa. E para fazer alguma coisa é preciso testemunhas, pessoas que queiram testemunhar, que é outra coisa que a maior parte das pessoas não querem. É preciso relatórios médicos para comprovar as agressões. Por isso, sempre que alguém é vítima de violência doméstica, eu aconselho ir ao hospital. Ai, ele deu-me uma estalada. Ir ao hospital. O hospital tem médicos próprios que vão analisar o estado, onde é que foi, as marcas que ficaram e que vai ficar tudo por escrito. Isso é prova em julgamento. Se andar acompanhada com um psicólogo, algo desse género, isso tem que ir tudo para o processo. Porque essas pessoas vão passar relatórios que vão ajudar no processo. Como eu estava a dizer, o que nós queremos com estas ações, que hoje estão aqui a festejar a paz e nós vemos estragar a festa a falar de violência, é que haja paz. E que as pessoas entendam que a nossa liberdade só vai até onde a liberdade do outro começa. Queremos que, se tiverem conhecimento de alguma dessas situações, denunciem. Se alguém aqui tiver conhecimento, for vítima ou tiver conhecimento de alguém que seja, que se sinta à vontade de ligar para o posto, toda a gente sabe o número do posto, se não souber, 256-600-740, e podem falar comigo, está bem? Pronto, obrigado, boa noite, muito obrigado pelo convite e podem continuar a festejar com aqueles jovens que estavam aqui, que são 5 estrelas. Muito obrigada aos elementos da GNR,
por toda a informação que nos deram para nos prevenir por causa da violência. Eu lamento não ter ouvido devidamente ali atrás, que não ouvia, não é? Mas espero que realmente para vós, que estiveste a ouvir, seja uma mais-valia para nos prevenirmos realmente dos agressores. E agora vamos continuar o nosso espetáculo com um momento também maravilhoso. É realmente uma forma de vermos jovens com cultura. Apelo para todas as pessoas que têm a possibilidade que façam com que os seus filhos sigam realmente caminhos bonitos, tranquilos, porque isto é bom para o futuro. Novamente a escola. A escola, um bocadinho à parte, que não é bem bem a escola, mas é um trio que, embora também esteja na escola, e que nos vão realmente oferecer um momento musical muito bonito, que tem o Martim Costa ao violino, uma salva de palmas para ele, o Diogo Dias no piano e o Francisco Silva no violoncelo. Ok? Muito obrigada. Thank you.
que achava. Maravilhoso, lindo, tranquilidade. É isso que podemos sentir, não é? Vamos continuar. Também da escola, Comendador Ângelo Azevedo. Um momento agora não é a música, mas sim a dança. É uma escola que está bastante preenchida, com muitas atividades para as crianças poderem saudavelmente. Muita agitação, espero que as pessoas não abandonem o auditório. Porque o momento daqui para a frente vai ter bastante música, muita mensagem passada também, que é importante realmente ouvir. E peço para que fiquem, porque há muito momento bonito. E este agora, acompanhadas da professora Ana Maria, a escola com a dança. Muito obrigada. Sorte e ganhar
Será preciso uma tempestade para perceberes que o meu amor é de verdade? Te procuro nos outdoors da cidade, nas luzes dos faróis, nos meros mortais como nós. Lindo, não é? Muito lindo. Agora também vamos ter um elemento que nos primeiros anos destas festas esteve cá, uma jovem, claro, com os menos 14 anos também, era bom até ele, que nos vai dançar com duas músicas muito lindas. Uma, Eu Não Sei Quem Te Perdeu, e outra, O Ave Maria. E quem vai cantá-las? A Sandra Silva, para quem eu peço um grande aplauso. Olá. Boa noite. Antes de iniciar, quero aproveitar para deixar aqui a minha mensagem de paz. Normalmente nós associamos a paz às guerras, portanto, à falta de guerras, não é? Paz não é só guerra. Paz é amor, é felicidade. É harmonia no nosso seio familiar, na nossa comunidade, e essa serenidade nós temos que buscar dentro de nós para podermos transmitir a toda a gente, para que possamos viver com amor e também sempre com Deus presente. Onde há paz, há amor, onde há Deus, há tudo na nossa vida. Uma boa noite para vocês. Espero que gostem destas duas músicas que eu vou cantar esta noite. E dançou.
Muito forte, se calhar é mais dedicada às mães, já que falei há bocadinho de Deus, também à Mãe de Deus. Ave Maria. Thank you.
Agora fui apanhada com a chegada do nosso Padre Campos, que também é um momento, se possível, deixar uma palavrinha, uma mensagem também, como novo parque da nossa paróquia. Pode ser? Já que chegou, assim é o momento, um bocadinho. Uma salva de palmas para ele, faz favor. Muito obrigada. Eu cheguei, padre, e foi-se embora. Vocês metem-me em cada um. Quero agradecer o convite. E acho que o tema da paz é algo que respeita a todos nós. E estes momentos de confraternização devem ser sempre vividos em sentido de pacificação entre todos nós. E essa dinamização tem a ver também com aquilo em que nós acreditamos. Se estamos cá, é porque acreditamos que a paz é possível. Mas a paz não é possível também, todos o sabemos, se cada um de nós for construtor de paz. E é esse desafio, certamente, que este evento procura também atingir. É que todos nós possamos ser construtores da paz, a começar em nós mesmos, transmissível à nossa família e depois partilhado com todos aqueles que nos rodeiam. E isso eu acredito, eu creio que pode ser possível. Por isso estou cá, meio atrasado, já nem estava para mim, mas pronto. Então decidimos passar por cá. Também para agradecer o convite que me foi direcionado, não ser ingrato a quem me convidou, sempre estava a quem espera de mim. E a melhor forma de interagirmos é estar presentes. Desejo a todos vós e às vossas famílias um santo lar. Que 2020 seja progresso, seja dinamismo, mas sempre em paz. Obrigada, Carla. Vamos continuar o nosso espetáculo e desta vez o Centro Infantil, é o grupo do Batiel, o Centro Infantil, informou-me a Paula Alexandra, é bom que estas crianças, acho que foram elas mesmas, que procuraram ensaiar e fazer todo o seu repertório. Vamos ver o que é que sai daqui, mas eu penso que vai ser muito positivo para vós e o Centro Infantil. Uma salva de palmas a todos. Muito obrigada. To this.
Speaking my truth, there's no need to panic.
Realmente estas crianças tomando iniciativa delas mesmas, não haja dúvidas que é muito importante. Agora já estou aqui também com a criança agarrada a mim, peço desculpa. Vamos continuar o nosso espetáculo, desta vez mais um dia por ano, que nos passará uma mensagem certamente bonita, para nos incutir nas mentes alguns valores que muitas das vezes não os temos e temos de procurar adquiri-los através das mensagens passadas pelos outros ou por nós mesmos. Muito obrigada. Vamos continuar. Então, o dia por ano. Não estás lá em cima, não? Hein? Não? Está ok. Obrigada. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver
gostaram? Vamos continuar. Vamos continuar. Agora com um momento muito bonito também, porque é a união de uma família integrada na música. Eu dei o nome, eles riram, mas eu que os titulei assim. O Quinteto Familiar, porque é composto por Martim, por a Mariana, o Rubem, o Miguel e o Matias. O Miguel toda a gente conhece, não é? Com o Miguel Costa, com os seus dois filhos, a prima e o namorado da prima. Para eles eu peço uma grande salva de palmas. Boa noite. Neste dia em que celebramos e recordamos o quão importante é a paz na vida de cada um de nós e do mundo, trazemos uma música em primeiro lugar, esperemos que aqueça e ilumine os vossos corações. Sol.
corações cheios de luz, como esperemos que estejam todos. É essencial também que não nos esqueçamos de partilhar isso com os outros, de lhes querermos bem, de querermos sempre os nossos também perto de nós. Encosta-te a mim. Yeah.
Continuando então o nosso espetáculo, está quase a chegar ao fim, para mantermos as horas mais ou menos já. Vamos ter agora de seguida a participação do movimento da Igreja, MAC, é Movimento Apostolado de Adolescentes e Crianças. Vão passar um filme e por trás haverá uma voz com uma mensagem também. Para elas, movimento, uma salva de palmas. Vamos espalhar alegria, compreensão, constrói a paz, ser leal, justo, solidário. A paz no mundo começa no nosso coração. Obrigada. Chegamos então ao fim, mas antes de apresentar o grupo que se segue, eu quero fazer um agradecimento ao Amaro, com a disponibilidade do auditório, ao som, ao Miguel e ao Ricardo Santos. Peço uma salva de palmas para eles, que trabalharam também na tarde. Na responsabilidade dos diaporamas, Alda Valente. Nos programas informativos, a Laurinda Leite e a Lourdes Pinheiro. A Anjo, Hilda Oliveira. As identidades aqui presentes, todos os
grupos que participaram, o meu muito obrigada. E a vós, aqueles que resistiram a estar aqui até ao fim, para vós é um grande aplauso que eu peço. E em seguida, o curado que vai ensinar a festa. De minha parte, um banhaja, boa noite, até o ano se nos tomamos a ver. Obrigada. Boa noite a todos, nós somos o Grupo Corado, mais uma vez agradecemos o convite para estarmos aqui este ano, por isso espero que gostem e que todos nos inspiremos com esta mensagem. Que feliz dia! Que feliz dia! Que feliz dia! Que feliz dia! Em que o Salvador! Nasceu para nós, Príncipe da Paz. Ó oh, Deus de amor, ó oh, Deus de amor, quero ouvir. Oh, que feliz dia, ó oh, que feliz dia, em que o Salvador. Fica esta mensagem ao mesmo tempo de Natal e também de Páscoa. Queres saber de amor? São os sonhos de Deus. Volta a olhar o mundo pela Deus, a luz da vida de Deus.
Deus pode adorar o homem. Cada um de nós decidir construí-la no coração, nas suas relações, nas casas onde vivem e onde trabalham. Fica então este último cântico, de ser isso mesmo. Eu pedia que pegassem os vossos telemóveis, que ligassem os vossos ecrãs ou os vossos focos dos mesmos telemóveis e terminarmos assim em grande esta noite e esta festa. Sonho um mundo de paz e amor, onde as crianças podem sorrir e brincar. E não entendemos que só o amor basta. Eu tenho sonho, um mundo melhor, um lugar melhor. Eu sonho,
eu tenho sonho fazer deste mundo um lugar. E todos de pé de mãos dadas, quero ver. Juntemos um degrau de mais. Ouvimos sorrir e cantar. Deixem-nos ser a geração que veio o mundo.